Vamos, mis amores, dale, vamos, mis amores. Vamos, mis amores, dale. Esa es la vecina que puede. Vamos, mis amores. Arrume-se comigo para um date. Vou para um date? Não. E por que você vai fazer arrume-se comigo para um date, Alice? Primeira, amiga, estou sem conteúdo, falo mesmo. A Renata fala, ah, posta vídeo no YouTube. Eu não tenho conteúdo mais. Então, se eu não tenho, eu crio conteúdo. Eu crio e renovo. E segundo, estou fazendo a lei da atração. Eu quero um date muito, muito chique, muito chique. Então, eu vou fazer um arrume-se comigo, colocar roupa, brinco, acessório, maquiagem, para um date no futuro. Eu vou usar a mesma roupa, a mesma maquiagem que eu estou usando hoje, para um date no futuro. Mas, enquanto ele não chega, eu estou aqui fazendo a minha lei da atração, amor. E junto com vocês, hein, amiga? Junto com... Eu recomendo vocês fazerem a mesma coisa que eu tô fazendo. Pareço louca? Pareço louca. Hoje é sexta-feira à noite. Não tenho nada pra fazer, ó. Eu acabei de chegar na academia e estou construindo o meu corpinho de marumba. Eu cheguei da academia, preparei minha comida, batata doce, ovos e arroz. Porque, né? Eu estou no processo de ganhar massa muscular e eu vou ficar com uma alguma coisa, tá? Olha aqui, ó. Aí, como eu estava desanimada, juro que isso não é uma desculpa, juro. Como eu estava desanimada, eu falei, cara, eu vou pedir comida japonesa, já que eu gosto muito e estou com muita vontade de comer. Eu usei minha tristeza ao meu favor. Tô errada? Não tô. Aí eu tô esperando minha comida japonesa chegar, demorando muito a minha comida. E eu nem tomei banho, falo mesmo, nem tomei banho. Cheguei da academia, fiz minhas coisinhas assim, arrumei o quarto. Mentira, arrumei nada. Arrumei nada, arrumei nada. Falei que arrumei o quarto, mas olha aqui, ó. Amigas, meu pedido chegou. Nossa, nossa, nossa. Tipo assim, foi muito caro, sabe? Foi muito caro. Porém, cara, o japa é muito gostoso, muito gostoso. Eu nunca comi japa desse lugar que eu comprei, né? Oh. Ai, gente, que delícia. Que delícia. Parece que eu nunca comi japa, né? Mas, cara, vamos ver. Eu pensei que ia ser outro. Talvez eu esteja errada. Mas, ah, tudo bem. Vou reclamar não, vou reclamar não. Se eu agradecer agora e ficar satisfeita, Deus vai me enviar coisa melhor, vai me dar mais dinheiro pra me comprar mais. Olha, se alguém da minha família chegar agora enquanto eu como, eu vou ficar muito chateada, porque eu vou correr pra dentro do quarto e guardar tudo. Mas assim, acredito que não vai chegar, né? Muito bom. Muito bom. Essa aqui é a Francisca, amiga. Nossa, amiga, é sério, tipo... Tá muito bom. Olha o temaki, amiga. Tipo... Ah! Nossa, muito bom, muito bom. Solidão ou liberdade? Solidão ou liberdade? Essa é a questão. Eu literalmente vou entrar no meu personagem. Então, dá licença, por favor. Amigas, pra sair com o boy, você vai poder sair com esse cabelo horroroso, opaco, sem brilho, com muita oleosidade. Assim, com essas pontas duplas. Vai poder sair com o boy? Não vai. Então tem que cuidar. Pra tirar o meu cabelo do lixo e ir pro luxo, eu vou usar esses produtos aqui, ó. Ó, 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 ó. Vou usar todos esses produtinhos aqui. Eu tô com medo de cair, né? Vou usar todos esses produtinhos aqui, ó, amiga. Ó, aqui tem óleo, aqui tem pré-poo, aqui tem shampoo, aqui tem condicionador, máscara. Eu tenho todos os produtos possíveis pra ir pra um glow up. Vou montar a ordem com vocês aqui, ó. Primeiro passo, pré-poo. Primeiro passo é o pré-poo. Segundo passo, shampoo. Eu tenho esse da Eudora, Nutri Diamond. Ele deixa o cabelo muito brilhoso, sabe? É isso que ele promete. E eu tenho esse daqui da L'Oréal, Elseve Paris. E ele é detox. Então não sei qual que eu vou usar. Vou usar esse aqui, né? Que é mais chique, né? Vou usar esse aqui, ó. Terceiro passo, amiga, você vai pegar todos os seus óleos possíveis e vai colocar no terceiro passo. Como vai funcionar? Assim que você lavou o cabelo, enxagou, tirou todas as espumas, todo o shampoo, você vai secar um pouquinho só o cabelo com a toalha. E com ele úmido, você vai misturar todos os seus óleos. Quarto passo, amigas, máscara. Eu tenho essa daqui, ó, da Oxys. Ela é muito baratinha, eu paguei R$17 nela. E ela é Nutri e máscara de tratamento para cabelos ressecados e sem brilho. Ela foi feita pra mim, porque meu cabelo tá ressecado, sem brilho. Só o brilho da oleosidade mesmo. Queremos o brilho da oleosidade? Não queremos. Então vamos a essa, e esse é o quarto passo. Já tá formando tudo. E o quinto passo é o condicionador. Depois da máscara, enxagou o cabelo, você passa o condicionador. O penúltimo é esse aqui, ó. Esse é o tônico da Dabelle. É um tônico de crescimento. E como vai funcionar? Depois que você lavou o cabelo com todos esses passo a passo aqui, você sai do banho, seca um pouco o cabelo e com o cabelo molhado mesmo, úmido, você passa só na raiz. Qual é o último passo, Alice? Calma aí. Esse aqui, esse aqui. Esse daqui é o leave-in. Depois que você passou todos
todos esses produtos, usou milhares de produtos pro seu cabelo, porque precisa, precisa. Se o teu cabelo tá igual ao meu ou tá pior, meu amor, precisa, precisa. Depois de todos esses produtos, você vai vir com o leave-in. O leave-in serve pra quê, Alice? O leave-in, nem eu sei, não vou mentir, não sei. Eu acredito, ó, esse daqui tem proteção térmica. Então vamos usar como protetor térmico pro cabelo. Aí vambora que tá muito calor e eu preciso também encontrar meu boy, que ele tá me esperando. Coloquei um biquíni, amigas, posicionei vocês aí também, porque agora eu vou tomar banho. É o shampoo, esse shampoo aqui, esse shampoo tem brilho, ó. Aí tu pega assim, ó. E sempre escova o cabelo de baixo pra cima, porque assim não quebra os fios. Nem precisa de uma escova muito cara, essa daqui minha, baratinha. Pode jogar bastante. Em seguida, amiga, eu venho com esse daqui da Rascal. Joga todas as horas possíveis, ó. Uma gotinha. E também tenho desse da Lola. Sem miséria, menina. Passa no cabelinho todo, ó. Só no comprimento. Jamais na raiz. Só no comprimento. Vou usar essa daqui da Oxy, já mostrei pra vocês, né? Aí tu vem. Eu, assim, com a máscara, eu uso só um pouquinho, amiga, ó. Não preciso de muito. Essa máscara aqui é muito cheirosa, gente. Nossa, ela é muito, muito, muito cheirosa. Ó, vou usar só esse pouquinho aqui. Aí, bateu 5 minutos, a máscara já agiu no cabelo, tu pode retirar. Oh my fucking God! Eu sou muito mentirosa, falo mesmo. Tipo assim, eu estou voltando só dias depois. Por quê? Eu não consegui terminar o vídeo, eu não consegui. E a parte que eu gravei, eu perdi. Pra vocês verem que é dia diferente, eu já até fiz a manutenção das minhas unhas, ó. Eu ganhei esses dias. É um fluido anti-frizz, esse daqui é um olhinho bifásico e esse daqui é um leave-in. Vou passar, nem sei qual que eu passo primeiro, um pouquinho desse aqui, sei, e também agora eu vou passar esse aqui, mas eu vou passar bem pouquinho, tipo, calma. Um, dois, três. Eu vou começar usando esse hidratante aqui da Nivea, eu gosto dele pra, assim, pra maquiagem, mas pra tratar a sua pele, hidratar mesmo, ter uma hidratação muito potente, eu não gosto muito. Sempre quando passa, amiga, eu passo esse primer aqui, que é Britney Skin Primer da Shiglan, a embalagem dele. Aí ele é tipo um, como eu posso dizer, é um creme, mas é um creme muito consistente, sabe? Pra uma gente falar, é muito bom ser blogueira, porque ao mesmo tempo que eu estou falando com vocês, eu também estou falando sozinha. E eu amo falar sozinha, tipo, eu amo a minha própria companhia, e eu amo ficar sozinha, hablando horrores comigo mesma, sabe? Tipo, e aí, como você tá, amiga? Ah, não, não, tô fazendo isso e aquilo. E hoje, realmente, eu faço isso. É tipo assim... Ai, sei lá, é muito estranho fazer uma coisa que antigamente eu já fazia. Adoro essa vida de blogueira, viu, galera? Adoro. Eu vou prender mais um pouquinho aqui, ó. Ó. Pra ficar maneirinho. E também mais um aqui, ó. Dos dois lados. Essa espinha aqui tá me incomodando, mas tudo bem. Vou misturar duas bases. Ó. Um pump de cada lado. Antes mesmo de eu espalhar a base, eu vou vir com o contorno um pouco aqui. Talvez eu esteja fazendo merda, talvez. Mas confia no processo, amiga. Confia no processo que vai dar certo. Passei aqui, ó. Passei aqui, ó. Aqui também. Aqui também passei. Eu vou espalhar o contorno pelo meu pescoço. Aqui também, ó. Vou vir com a esponjinha e, ó, misturando tudo. Tá vendo que tá... Tá uma cor assustadora, amiga. Mas vamos consertar isso. Na fé de Deus, vai. Vamos caprichar num contorno. Olha, tem esse contorno. Esse aqui é um corretivo, né? Mas aí vamos caprichar nele também. Aqui, ó, você faz só esse aqui, ó. Tá vendo? Dá uma liga entre as suas duas sobrancelhas. Aqui também, pra ficar com a boca da Kylie Jenner, minha amiga. Esfuma isso aqui, mulher. Cara, eu vou esfumar isso aqui. Fazendo cagada? Fazendo. Eu vou esfumar pelo meu rosto inteiro. Ah, vai. Eu sabia que vai dar certo ou vai dar errado? No final não vamos saber. Agora eu vou vir com o contorno da Tracta. A cor é escuro 03. Passa aqui, ó. Capricha também, amiga, viu? Capricha sem medo. Sem o contorno, tu fica assim, ó. Com o contorno, tu fica assim. Tá? É um truque, amor. É um truque. Vamos usar o blush Love Cake da Shiglan. Aí passa aqui, ó.
venho com o iluminador. Gosto muito de aplicar o iluminador assim, ó. Botando na pontinha da esponjinha. E vem, ó. Tá vendo? Aí espalho por dois. Pra não ficar muito forte. Aqui em cima também, só o básico, ó. Também. No arco do cupido, ó. Aqui é o arco do cupido. Espalha, espalha, espalha. Traz um pouquinho também pra sobrancelha, sem problema algum. Tá vendo que dá, ó, um glow, sabe? Vou vir com o meu contorno da Vivai. Tu capricha no contorno em pó. Pro contorno do nariz, amiga, eu gosto bastante desse pincelzinho aqui, ó. Ó, esse daqui, ó. Tá vendo como o formato dele é? Agora eu venho com o corretivo. Sim, venho com o corretivo. Eu uso esse daqui, ó, da Shiglan, essa paletinha. E venho aplicando aqui, amiga, ó. Aqui também, ó, gosto de trazer pra cima. Pra dar um efeito meio que puxando o olho, sabe? Tá vendo, amiga? Tá vendo? É truque, é tudo questão de truque, amor. Agora, você esfuma. Eu, particularmente, prefiro espalhar com a esponjinha. Aí, se tu preferir com pincel também, tudo bem. Mas eu acho que a esponjinha pega muito bem essa parte aqui dos olhos, entendeu? Aí, ó, esfuma, esfuma, esfuma. Tá vendo, amiga? Que dá um... E olha que eu nem esfumei tudo. Rapaz, tá certo isso? Agora, amiga, eu quero fazer minha sobrancelha. Venho com a pastinha da Mari Maria, com esse pincelzinho aqui também. Vocês estão carecas de saber que eu só uso a pastinha de sobrancelha da Mari Maria. A minha cor é blonde. Aí vem esfumando tudo aqui pra cima. Toda a minha sobrancelha, tá vendo? Que a base apagou ela. Nós vamos acender ela. Agora vamos pro pó. Eu uso esse daqui, ó, da Shiglan. Ele tem um pó solto e o pó compacto. Aí só um pouquinho assim, ó, com esse pincelzinho mesmo, ó, e vem aqui, ó. Eu, particularmente, não aconselho aplicar em muita quantidade assim de cara, porque sua pele ainda está molhada. Então você tem que vir só com um pouquinho de pó mesmo, passando nas suas linhas de expressões também. Na testa, a mesma coisa. Vem com o pó compacto comum e aplica aqui embaixo. Capricha no pó, ainda mais se tua pele, amiga, for oleosa. Quando eu quero uma pele bem viçosa, bem tipo assim... Bem pá, capricho muito no pó. Capricho, pricho, pricho. Muito no pó. Tá vendo como afinou o nariz? Tá vendo o segredo do nariz, amiga? Eu não tenho esse nariz aqui não, gente. Eu não tenho esse nariz aqui não. Eu tô aqui falando, nossa, minha amiga tá maravilhosa, tá isso e aquilo. Aí a pessoa do outro lado, vocês aí da tela. Meu Deus. Que é isso? Tá horrível, menina. Tira, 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 tira. Mas tudo bem, tudo bem. Eu tô amando. Eu tô amando. Se tu não tá amando... Particular seu. De blush, amiga, eu vou usar essa paleta aqui da Glam Beauty, inverno. E venho só com um pouquinho assim, ó. Desse do meio aqui, ó. Ó, bem pouquinho mesmo. Eu gosto de vir com esse daqui da Shiglan. A cor dele é... Vou ficar devendo. Mas ele é esse daqui, amiga, ó. Laranja. Aí pega um pouquinho, ó. E taco de blush. Tá vendo, ó? Gente, eu sou tímida, para. Tá vendo? Um ar de saúde. Ai, meu Deus, chegou a visita da minha mãe. Venho com o corretivo novamente e aplico por toda a minha pálpebra. Porque eu quero fazer, eu quero usar, amiga, simplesmente essa paleta aqui, ó. Ai, meu Deus, mas ela é muito linda e eu nunca usei ela. Eu ganhei, acho que faz um mês, por aí. Mas eu nunca usei ela, então eu quero usar ela hoje com vocês. Estou usando essa cor aqui, o nome dela é Palette 1. Venho aplicando aqui, ó, junto aqui, e venho esfumando, amigas. Só não trago muito pro canto inferior, que é esse cantinho aqui, ó, tá vendo? Aqui deixa um pouquinho mais claro. Vou misturar a cor Sundial com a cor Romã Numeral. Um marrom e um preto. Vim aqui, ó, só aqui pra dar profundidade nos olhos. Bem pouquinho, amiga. Olha, amiga, tem essas quatro opções de cores cintilantes, cores brilhosas. Eu não sei qual que eu uso. Entre essas quatro cores cintilantes, eu vou usar essa daqui, ó. Lover's Kiss. Ela é uma cor puxada mais pro rosê, sabe? Pra quem disse que ia dar errado, eu mesma. Você não, né, amiga? Você acreditou em mim. Então, assim, vai dar certo e está dando certo. Olha esse brilho, amiga. Foi eu que fiz, galera. Foi eu que fiz. Eu não sei se eu passo delineado. Eu estou em dúvida ainda. Cadê meu delineado? Ah, tá. Eu tenho um delineado preto e eu tenho um delineado marrom. Eu, particularmente, não quero puxar o delineado aqui pra cima. Porque eu acho que, assim, vai tampar a make. Então, eu vou puxar o delineado só um pouquinho assim, ó. Com o pincelzinho que eu usei, eu vou vir aqui, ó. Sem pegar sombra nenhuma.
e esfumar aqui embaixo. Eu, Alice Vitória, não costumo usar muito cílios, colar, sabe? Então eu prefiro a máscara de cílios. Eu prefiro passar a máscara de cílios. Então assim, eu capricho realmente pro meu cílios subir. Aí, amiga, tu vai caprichando nos cílios. Eu vou usar essa daqui também, ó. Cadê? Essa daqui, ó. Que eu ganhei do meu pai esses dias. Ó. Essa daqui. Vou usar as duas juntas. Se você gosta de cílios muito grandes, eu te aconselho a colar cílios. Mas eu... Como eu gosto de uma coisa mais, assim, sutil, eu prefiro passar rímel. Mas se você gosta de uma coisa pá, cole cílios, amiga. Cole cílios que fica babadeiro também. Olha, amiga, como ficou... Beautiful, né? Beautiful. Dá licença, meu amor. Dá licença. Ficou muito lindo. Ficou muito lindo. Caramba. Caramba, muito tempo que eu não faço uma make assim bem elaborada, sabe? Muito tempo. Então, eu tô me sentindo. Porque eu ainda sei fazer. Não sei qual batom eu vou aplicar agora, mas enquanto eu não decido, eu vou passar o lip tint só pra me dar uma corzinha. Ó. Dá licença, meu amor. Fumando esse pó que eu apliquei. Cara, eu não sei qual look eu vou colocar pra esse meu date. Tá, mas eu vou escolher um look babadeiro. Um, dois, três e... Já vou indo porque meu esposo tá me esperando. Então, tchau. Ai, gente, eu vou sair não. Mas o que eu não faço por vocês? É tudo pelo conteúdo, é tudo pelo entretenimento. Vou sair pra um date? Não. Ah, poxa, caramba. Agora me deu muita vontade de ir pra um date. De sair à noite. Ai... Ai, mas quem disse que eu não vou? Eu vou sim, tá? Quando eu parar de gravar o vídeo, eu juro que eu não vou me desarrumar. Eu juro. Ai, ai. Ai, gente. Poxa, calma aí, deixa eu beber meu drink. Tá muito forte. É água. Mas é isso, amiga. Eu amo muito vocês do fundo do meu coração. Eu adoro, tipo, dividir minha vida com vocês. Eu adoro, eu me amarro. Não se esqueça de me seguir no Instagram, amigas. E tchau. Eu amo muito vocês.